As ruas da Coab 2 de Itapevi já estão recebendo as intervenções do Cidade Bela no seu bairro. O programa foi lançado pelo prefeito Igor Soares no último sábado e terá mutirões para embelezar e deixar mais limpos todos os bairros da cidade. Além de executar os serviços de zeladoria, as equipes estão conscientizando a população para não descartar lixo ou entulho em local irregular, o que pode render multa de até R$14 mil. Muito importante, né? Maravilhoso. O Cidade Bela no seu bairro é a versão local do programa Cidade Bela, que irá recuperar a região central de Itapevi com uma série de intervenções urbanísticas. Eu acredito que quando o Estado esteja presente, isso melhora o bairro, valoriza o bairro, as pessoas se sentem melhor e os comerciantes eles conseguem ver uma possibilidade de poder estar investindo num comércio, ainda que seja num comércio de vila, mas que possa atender melhor a população e valoriza muito o bairro.